Pronto, o meu nome completo é José de Matos Rodrigues. Nasci em 1961, no 26 de janeiro, em Faf, na freguesia de Faf. O norte de Portugal, aquela serra toda redonda de Faf, a adega do meu avô, as vinhas, os campos, os passeios com os primos durante as férias, a procura da origem lá naquela região e a comida do norte de Portugal muito boa. Então a cronologia da minha vida, dos meus estudos, eu estive na escola pequena no Cap Ferret, que é aqui perto de Bordeaux, perto do mar. Depois foi para o liceu, passei o baccalauréat aqui em França. Depois disso foi para uma escola de engenheiro no norte de Paris, para ser engenheiro químico. Depois daí entrei numa grande firma francesa, Alcatel-Alstom, para fazer pesquisa em tudo que era eletricidade portável. Naquela época, os telefones, as baterias para os carros não existiam, nós andámos a pesquisar isso, que era em 1985. Depois, então, trabalhei lá 8 anos e depois disso parei e integrei a Universidade de Bordeaux para ser enólogo, diplomado da Universidade de Bordeaux. Depois disso, foi aproximado por uma firma internacional portuguesa, a Vinocor, e durante 3 anos ajudei a Vinocor a comprar aqui, a meter em praça a rede de distribuição, de produção de arrolhos aqui em França, porque eu tinha os contactos com todos os negociantes, os chateaux aqui em França, e eles precisavam de uma pessoa que fosse engenheiro químico, que fosse enólogo, que falasse português, que falasse francês e percebesse inglês também. E assim chegaram à minha casa. Trabalhei durante 3 anos, e foi em 1996, parei. 98. Não, 96, desculpe. 96, e parei porque decidi de comprar este château aqui, o Château de Castres, na região de Graves, aqui em Bordeaux. Então, em 1997 foi comprado este château. Houve um ano de trabalho aqui para meter tudo em condições, na adega, no château, tudo. E comecei a fazer um grande trabalho de fundo, quer dizer, a vender as vinhas que não eram boas, que não tinham qualidade suficiente, e a comprar terras melhores para chegar a uma superfície de 31 hectares aqui nesta adega. Depois disso, foi em 2004, comprei outra adega em Pessac-Léognan. E depois foi acelerar em 2004. Em 2013, comprei outra adega aqui nesta região de Graves. E em 2014, comprei o Château Pont-Saint-Martin em Léognan, para chegar ao quarto château. Hoje temos uma produção de 500 mil de garrafa por ano. Eu não tinha muitos sonhos. Eu tenho uma grande capacidade de adaptação à vida. A minha ideia era sempre, porque eu era filho de imigrante, e uma das únicas hipóteses que eu tinha é de estudar e ter um nível maior na escola. Então, nesse primeiro tempo, consacrei-me a estudar e a ter boas notas e ser sempre um aluno referencial. Mas o sonho, eu nunca sonhei de um emprego, de uma firma. Sou uma pessoa que se adapta à vida e dou cada vez o melhor que eu posso para chegar ao mais alto possível. Mas não tinha sonhos. Agora ainda estou muito interessado pelo vinho, as vinhas. Estamos a pensar em investir noutra adega, mas estamos a cuidar com a conjuntura económica que é agora. E pode ser que eu me possa diversificar em imobiliário e outras coisas agora. Um bocado como o Ronaldo, hein? Muito trabalho todos os dias, dar o máximo que podemos e sempre para a frente, sempre para a frente. Com a comunidade portuguesa, não grande coisa até agora, porque durante toda a minha vida eu era francês, não cuidei muito dos portugueses. Gostava muito de Portugal, de tudo, mas não cuidei muito, porque eu tinha muito trabalho. E aqui na vida associativa, estou perto da Câmara aqui da Castra, estava muito perto também
do sindicato de Grave, que é o sindicato aqui das nossas adegas todas, e pronto, era só isso. E futebol, futebol também, futebol. Ser português é conhecer a nossa história já, para nos situarmos no tempo, conhecer o mundo português, como é que eu queria dizer, no espaço total, quer dizer que eu conheço o mundo português no mundo inteiro. Já fui a todas as zonas, todos os países do mundo onde se fala português, para ter uma ideia de que o mundo português é hoje, depois das nossas colónias e tudo. E depois é uma comida, é um pensar, é uma comunidade. É isso, é português para mim. Para mim, o que eu quero dizer aos portugueses do mundo é ter muito orgulho de ser português e, sobretudo, de tentar ligar-se uns aos outros. Porque parece-me que somos 10 milhões fora de Portugal, de português, e temos um potencial enorme para comunicar, para fazer negócios fora de Portugal e dentro de Portugal. É isso. Para mim, é contacto.